Entonces, él y su esposa hacen eso. Cuando... Tão fazem aquilo ali quando as pessoas, quando se dizem para amanhã vamos trabalhar. Sim. Então chega um tempo, 7 horas, e eles não aparecem, então um chama. E basta todos ouvirem esse ruído e todos aparecem para trabalhar. Ah, vale, é como uma chamada, verdade? Sim, é uma chamada. Uma chamada. Ah, muito bem. Outra vez? Kalahai.